Olá, gente, tudo bom com vocês? Estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de um LP. Hoje vamos gravar o LP Clube dos Namorados, né? De 1983, da CBS Columbia. Vamos gravar a segunda faixa do lado A desse LP, que é a música "I Just Wanna Stop", né? Traduzindo, eu só quero parar. Então vamos lá passar para a música Gênero do Vinil, o som do vinil em Recife. A música é top, hein? Top mesmo. Vinil, o som do vinil em Recife.